Piccadilly Circus é uma famosa praça, dentre várias, aqui da cidade de Londres. Thank you. A mulher me oferecendo um papel aqui. Eles estão fazendo uma manifestação aqui, um protesto. Então, é muito comum você ver esse tipo de coisa por aqui. Principalmente porque aqui concentra uma grande quantidade de pessoas, né? O meio de chamar a atenção. Como vocês viram escrito no cartaz ali, estava escrito Free Assange, né? Para deixar ele livre. Bom, aqui a gente está indo em direção a uma região chamada Chinatown. É um lugar onde encontra bastante coisa chinesa, né? Você vai encontrar padarias, restaurantes, bastante enfeite nas ruas também. E uma grande quantidade de turista também. Vocês vão encontrar gente do mundo inteiro aqui. Para quem não me conhece, meu nome é Marcelo Reis, aqui do canal Vida na Inglaterra. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal. Eu compartilho bastante curiosidades sobre a vida aqui na Inglaterra. E me segue no Instagram também. Eu posto muitas coisas sobre o meu dia a dia lá. Hoje é sábado, tem bastante gente nas ruas. Provavelmente no meio da semana você não encontra essa quantidade de pessoas aqui. Essas duas regiões, Piccadilly Circus e Chinatown, ficam bem próximas aqui. Para quem não sabe, a Piccadilly Circus é uma praça, uma das zonas mais movimentadas aqui da capital britânica. A maneira mais fácil de você chegar aqui é pelas linhas de metrô. O nome da estação chama Piccadilly Circus. E pode-se chegar aqui por meio da Piccadilly Line, que é uma das linhas de metrô, ou pela Bakerloo Line. Esse aqui é um botão que a gente pressiona quando vai atravessar a rua. Seria o semáforo dos pedestres. Em alguns lugares não tem esse semáforo aqui, vão ser umas bolinhas que ficam piscando. Aí é preferencial dos pedestres, os carros têm que parar para vocês. Aqui na minha direita a gente tem um cinema. Como eu falei, vocês vão encontrar de tudo aqui nessa região. Cinema, cafeterias, padarias, pub, lojas, restaurantes, enfim. Uma grande variedade para os turistas. Esse pedaço aqui ele ficou bem vazio devido a algumas restrições que a gente estava enfrentando aqui durante o período de pandemia. E se você vier aqui à noite, é muito comum você encontrar também a galera aqui tomando uma cerveja, a galera que quer realmente se divertir. Além de ter algumas baladas por aqui, é muito bonito à noite por causa dos painéis de LED lá na praça do Piccadilly Circus. Fica bem iluminada à noite, bastante colorido. E não se preocupa se você não tem um acento ou um sotaque britânico. Londres é uma cidade cosmopolita, que é uma união de várias línguas e culturas diferentes. Para você ter uma ideia, aqui se fala mais de 300 línguas, muitos idiomas diferentes. E é o lugar perfeito para você arriscar. Eu falo arriscar porque não é raro de você encontrar pessoas que moram aqui há muitos anos e não falam o inglês. As pessoas que trabalham aqui nesses restaurantes, bares, pubs e lojas e tudo mais, eles têm os seus salários calculados por horas. Nós não temos, como aí no Brasil, um pagamento mensal, um cálculo mensal. Ou seja, alguns lugares eles podem pagar mensal sim, mas a maioria são pagos quinzenal ou por semana. Então é muito comum você ver as pessoas trabalhando muito, fazendo bastante horas para poder ter um bom salário. Então é onde entra aquele detalhe, muitas pessoas se dedicam muito ao trabalho e acaba não aprendendo o idioma, principalmente para quem trabalha com pessoas da sua mesma nacionalidade. E para quem tem curiosidade de saber qual que é o valor do salário mínimo aqui, ele gira em torno de R$8,91 por hora. Isso para pessoas que são maiores de 25 anos. Pessoas abaixo dessa idade vão ganhar um pouco menos. É uma média de 30 mil libras ao ano. É muito comum também eles fazerem esses cálculos anuais. Por exemplo, se você for alugar uma casa, qualquer tipo de coisa que envolva dinheiro, eles vão perguntar qual é o seu ganho anual. É meio esquisito, mas é um costume deles. Aqui já é a região do Chinatown, as mesas aqui fora, o pessoal comendo, tomando um drink.
bastante enfeite da cultura chinesa. E claro, os restaurantes chineses. Eu particularmente não gosto muito da comida chinesa. É, não é o meu preferido. Posso até comer, mas alguns cardápios aí não faz o meu tipo. Se vocês quiserem saber aí algo relacionado à cultura aqui, deixa aqui nos comentários, ou até mesmo dessa região que a gente tá. Dá pra ver que tem muita gente aqui, né? Tô fazendo um malabarismo aqui pra poder gravar. Essa espécie de carroça, não sei como que chama, é para vocês fazerem um passeio aqui na região. Eles colocam umas músicas bem altas aqui, você combina aí com a galera, toma aquela gelada e já vai fazer o passeio aqui na região de Piccadilly, Chinatown. Então deixa seu like aí se vocês curtiram, se vocês gostaram. E pode deixar aqui nos comentários também se você quiser saber algum assunto de alguma cidade, daqui de Londres, ou de qualquer lugar aqui da Inglaterra. Peço para que, se você não for inscrito, já se inscreva no canal, me segue lá no Instagram e a gente se vê numa próxima. Valeu!